What's that sound? It's the waves, angry waves. Day after day, night after night, they beat with savage fury against the black rocks below. For 20 years they've been calling, calling, calling to someone who never answered. They calling. Fala galera, bem-vindo ao canal Apotecário, seu canal exclusivo de resenhas da perfumaria de nicho indie alto luxo Bardo aqui. Tóquio é um mundo em si, é uma atração imperdível para qualquer amante de viagens. Mergulhar na cultura tradicional japonesa, aprender sobre a vida moderna na cidade, torna-se um personagem de desenho animado da vida real e as pessoas assistem até sua cabeça girar. Sem mencionar a seleção única, eclética e deliciosa de restaurantes. Não há lugar como Tóquio. Então aqui está um perfume inspirado na cidade de Tóquio. E você sabe, se você quiser saber tudo sobre a perfumaria de nicho, tops indicações, se inscreva no meu canal, manda um convite lá no meu grupo, no grupo Tribunal Perfumada no Facebook, me siga nas redes sociais, lá no Instagram, arroba ou apotecário. Você sabe, todas as fragrâncias da Casa Galivan, você vai encontrar lá na Profume Co. A Profume Co é referência na perfumaria de nicho no Brasil, trabalhando com todas as casas, todas as marcas. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo, inclusive número de contato via WhatsApp. Pensou em nicho? Nicho só na Profumo. Profume Co, referência na perfumaria de nicho no Brasil. Hoje entrando aí de novo, já fiz aí as primeiras impressões de alguns perfumes da casa. Vou deixar o link aí na descrição do vídeo, onde analiso algumas fragrâncias, as primeiras impressões mesmo desse ambiente da Casa Galivan. E hoje a resenha de Tóquio. A proposta da Casa Galivan é interessante, você aprender sobre o DNA das casas. A Galivan, a proposta da casa é explorar os prazeres da exploração urbana, viagens, metrópoles, enfim. Os perfumes são inspirados em cidades como Los Angeles, Tel Aviv, Tóquio, enfim. E intrínseco no DNA dessas fragrâncias é essa coisa da liberdade de viagens, capturar essa experiência de cada cidade. Qual é a proposta de Tóquio? Tóquio é uma fragrância inspirada na própria cidade de Tóquio, como diz o nome. E Nick Stewart diz que uma das inspirações foi os cabos elétricos de Tóquio, que estão sempre presentes, entrelaçados em uma bagunça no alto. É isso aí, juntamente com o horizonte nas avenidas da cidade. Então ele queria fazer essa vibe dos cabos elétricos, essa vibe elétrica, energizante, ácida, penetrante. Diz o criador Nick tentou evocar com esta fragrância aquele sentimento especial do início da manhã em Tóquio. O ar está úmido e enevoado. Vagando pelas ruas secundárias, cabos elétricos no alto, tudo é tranquilo e surpreendentemente silencioso. É como estar em uma vila com pequenas casas de madeira também, desde a grande badalada agitada região de Tóquio até aquelas mais tranquilas, mais tradicionais do Japão. E também queria capturar o gosto dos restaurantes de izakaya, frutas, especiarias, wasabi, azedo doce, a umidade dos vasos das plantas, os santuários de madeira, aquela vibe espiritual com sândalo, incenso e fumaça, toda essa energia que a cidade de Tóquio emana está dentro dessa fragrância. Bom, agora vamos à caligrafia do canal, dry down, as notas, os pontos, aquilo que é mais relevante, o capítulo introdutório para se falar de um perfume, a proposta do mesmo já foi falada, e agora a gente vai adentrando essa proposta da fragrância e indo aos pontos. Primeiro ponto, a Casa Galivan, na minha opinião, são fragrâncias que têm uma vibe muito profissional. São fragrâncias que eu apelido de fragrâncias de escritório. Excelente fragrâncias. Isso está intrínseco no DNA. Fragrâncias extremamente versáteis. Fragrâncias extremamente profissionais. Fragrâncias que têm um bom desempenho, mas nada que saia da regra do trabalho, do dia a dia. Fragrâncias excelentes para fazer como fragrâncias assinatura. Além disso, vale ressaltar ou cabe trazer à baila que são fragrâncias que são excelente custo-benefício. E o DNA profissional, DNA escritório, dia a dia, enfim, está intrínseco nessas fragrâncias. Esse é o primeiro ponto. Segundo ponto, são fragrâncias
muito fáceis de agradar, para levar ninguém para o campo do desafio. Uma excelente casa também para começar a iniciar na perfumaria de nicho, tanto ao conteúdo que entrega e ao seu valor. Bom, vamos aí. As notas. Toco de Galivan é um perfume amadeirado especiado compartilhável. Foi lançado em 2018. O perfumista que assina esta fragrância é Nicolas Bonneville. As notas de topo são yuzu, bergamota, pimenta preta, cardamomo, wasabi. As notas de coração são hinoki, cedro, incenso, íris rosa e noz moscada. As notas de fundo são âmbar, sândalo, patchouli e vetiver. Olha que maravilha aí, perfumaria de nicho, né? Sempre falo aí que a perfumaria de nicho traz ingredientes explorados de outros países, de outros territórios. Aqui nós vamos ter a cultura japonesa, realmente está intrínseca aqui nos ingredientes. Temos o wasabi e temos também o hinoki. Você que não sabe, é um cipreste do Japão, diferente do cipreste toscano da Itália. Aqui o cipreste, ele tem um tom com vibes que lembra limão, vibes refrescante. É como se fosse o gengibre, mas é uma espécie de gengibre do Japão. Ele é um tempero levemente apimentado, uma planta de origem japonesa. Geralmente nasce ao longo de leitos de rios, nos vales dos rios, das montanhas no Japão. Bom, vamos aí à explosão inicial. Vamos lá, explosão inicial. Você já tem aí, eu já pego bastante âmbar, juntamente aí, bem misturado com esse hinoki, esse cipreste aí japonês. Tudo é muito verde. A fusão de âmbar com hinoki, essa mistura no meu nariz dá uma impressão de café. Parece que realmente estamos vivenciando aquela vida urbana de Tóquio, a parte mais agitada da cidade. Sinto bastante âmbar, hinoki e o cardamomo também. Então é um combo muito verde, tudo é muito verde. O âmbar tá ali, mas a predominância é bem verde, extremamente botânico, bem orgânico. Consigo sentir também o toque da pimenta, que dá uma temperada, essa pimenta preta, bem de leve, nada muito apimentado. Sinceramente, bergamota e yuzu, que essa laranja japonesa, também faz parte dessa tríade oriental, que é o hinoki, o wasabi e o yuzu. Praticamente o yuzu e a bergamota são quase nulos. Eu não sinto a refrescância, não sinto a aquosidade da bergamota. Se tiver, tá bem discreto. Então agora a fragrância já é bem verde, está extremamente verde. Eu sinto muito mais o âmbar, ainda está lá, mas realmente o hinoki bem intenso, esse cipreste japonês. E conforme o tempo vai passando, a fragrância fica cada vez mais verde, fica cada vez mais profunda. Talvez esse cipreste e o cardamomo, são ingredientes extremamente verdes, se une aí ao wasabi. Aí que tudo fica extremamente verde, extremamente botânico, e prevalece essa nota de âmbar, prevalece o âmbar. Realmente tem essa coisa zen, mas também tem... São várias facetas. A fragrância tem várias facetas. Ela é como se o perfumista desenhasse toda a geografia e cultura da cidade de Tóquio. A parte mais badalada, com o âmbar, juntamente com esse hinoki, dando essa vibe de agitação, de café, de cafeteria no Oriente, de uma grande cidade, de uma grande metrópole como é Tóquio, mas ao mesmo tempo tem o lado, aquele lado de Tóquio mais sereno, com névoa. Quando digo sereno, é calmo, tranquilo. E também tem a vibe mais tranquila também, inclusive, do amanhecer da manhã, como a proposta de Nick, que Nick queria fazer, essa parte energética da pimenta, do cardamomo, que simboliza os fios de Tóquio, os cabos das instalações elétricas, que fica aparente nas ruas. Interessante também que esse cipreste japonês, o hinoki, ele também traz um ar bem amadeirado, dá uma vibe amadeirada
de templos oriundos do Japão, templos sagrados, para fazer essa costura de raciocínio nesse composê amadeirado verde, chegando aí ao prelúdio da secagem, ao início da secagem, já consigo sentir algo mais amadeirado, talvez o cedro e esfumaçado entre o incenso, que representa os templos sagrados do Japão. Essa elegância calma em meio à energia e neon da cidade grande. Interessante, isso flerta entre esses dois extremos, a elegância e calma dos lugares mais serenos do Japão com a energia neon da cidade grande. Eu sei que vocês gostam. Vamos no 3. 1, 2, 3. Senhores, que é isso, hein? Como eu gostaria de analisar isso como uma fragrância superficial, uma fragrância simples, uma fragrância entediante. Como eu gostaria, porque às vezes passa a impressão que eu só falo de obra-primas, de 11 de 10, de 10 de 10. Como eu gostaria de dar alguma nota baixa para essa fragrância, mas eu não consigo. É impossível. Isso aqui é muito profundo, isso aqui é muito elegante, isso aqui tem a proposta perfeita, como se criou, como se quis produzir. Tem essa vibe do a parte de Tóquio mais agitada, a parte de Tóquio mais calma, mais tranquila. Tem a parte sagrada, tem a parte badalada. Tem, senhores, que é isso? E além de tudo, tem essa vibe limpa, essa vibe clean, de escritório, office, que você pode... Essa vibe office na fragrância, um perfume extremamente fácil para ser assinatura de alguém. Também esse Hinoki, esse cipreste japonês, ele dá uma vibe de vaso de planta, de arborização, o cheiro... Ah, ridículo! Conforme o tempo vai passando, chegamos aí à plenitude do dry down. O Hinoki, que é o cipreste japonês, ainda continua bem intenso. O âmbar eu já não sinto muito evidente, ele vai perdendo a força. Ele se mistura, o Hinoki se mistura ao cedro, junto ao incenso, e já começa a sentir uma nota pulverulenta, que a noz moscada está bem clara aqui, bem evidente, e já consigo sentir um toque de rosa e de íris. As rosas, as flores nessa fragrância estão extremamente discretas. Impossível de chamar isso aqui como perfume floral, tá? Ela só está na composição ornando essa paisagem calma, essa paisagem tranquila da Tóquio serena, contrastando com a parte mais badalada de Tóquio. Da plenitude do dry down para a base, eu já consigo sentir setas ainda mais amadeiradas, como vetiver, sândalo e o patchouli. Apenas um toque de patchouli. O patchouli não está gourmand, está no mesmo ambiente herbal, botânico do wasabi, do hinoki. Tudo é sagrado e ao mesmo tempo badalado, expressa o que é a cidade de Tóquio. Olha, parabéns para esse perfumista de ter conseguido colocar a cidade de Tóquio dentro de uma garrafa. Ridículo de tão bom, uma fragrância ridícula. Vamos aí a projeção, fixação, versatilidade, entre aspas, notas. A projeção não é uma fragrância que vai buscar algum detalhe da sala, mas é uma fragrância perceptível, uns 40, 50 centímetros nas duas primeiras horas, depois cai, só alguém chegar na sua bolha que vai sentir, de 6 a 8 borrifadas. Então, projeção, vou dar nota 8.5 de 9. Fixação, fixou na minha pele de 8 a 10 horas, 6 a 8 borrifadas, vai ganhar nota 9. Versatilidade, fragrância extremamente versátil, vai ganhar nota 10. Eu vejo isso mais inclinado para o público masculino. Porém, uma mulher de personalidade poderia usar isso. Por conta de ter muitas facetas amadeiradas, como o Hinoki, esse cipreste japonês, a fragrância inclina-se mais para o lado masculino. Extremamente versátil, escritório, fragrância desde um traje despojado até um traje formal, se encaixa tranquilamente. E a minha nota para Tóquio, da Casa Galivan, é 11 de 10, na minha opinião, uma fragrância excelente, proposta, ingredientes, tudo, excelente custo-benefício, fragrância relativamente até barata. É isso aí, essa foi a resenha de Tóquio da Casa Galivan. Se você não é inscrito no canal, se inscreva no canal. Se gostou do vídeo, deixa o seu like. Um abraço do Bardo e até a próxima. Valeu!